Olá, amigos, sejam todos muito bem-vindos. Esta semana completa nós estaremos em vários canais de amigos, explicando, tentando dirimir um pouco as dúvidas sobre a PEC dos pensionistas. Então, hoje à noite, às 19 horas, no canal Consignado Inteligente de Tiago Parigiani, nós estaremos ao vivo falando sobre dois assuntos importantíssimos. Primeiro sobre a PEC dos pensionistas e o segundo assunto sobre a MP 1006/2020. Vamos conversar um pouco sobre o futuro do empréstimo consignado, o que poderá ser feito e esse tempo pequeno que falta para toda essa análise, para toda essa apreciação. Vejam que a MP 1006 já caduca no próximo dia 11 de março. Então vamos falar sobre este assunto e tirar as dúvidas sobre a proposta de emenda à Constituição. O que é que ela visa? Quem poderá ser beneficiado caso consigamos mudar a nossa Carta Magna? Então hoje, a partir das 19 horas, no canal Consignado Inteligente de Tiago Parigiani, nós vamos debater sobre todos esses assuntos e gostaríamos de pedir a todos que nos ajudem nesta nova empreitada. Vejam que é apenas o começo e é muito difícil e complicado mudar a nossa Constituição. É tão complexo que precisam duas votações na Câmara dos Deputados e duas votações no Senado Federal. Porém, não é impossível, porque o Congresso Nacional, em 2019, mudou a nossa Carta Magna e prejudicou, através da reforma da Previdência Social, os pensionistas do país. Vejam que antes do dia 13 de novembro de 2019, cidadão que falecia deixava 100% do seu benefício, da sua aposentadoria, para o seu cônjuge, para a sua esposa, para o seu companheiro. Hoje, ou após a reforma da Previdência Social, através da Emenda Constitucional 103, não se consegue mais receber da pensão por morte o valor integral. E é isso que nós queremos. Que voltem os valores a serem pagos integrais, não apenas pedaço desta aposentadoria. Vocês poderão ver que a PEC está pronta para ser protocolada no Senado Federal pelo senador Everton Rocha. Como muitas pessoas ainda têm dúvidas, nós passaremos toda essa semana falando sobre esta PEC e também a MP 1006. Ontem eu estive no canal Brasil Novo de Caco Siqueira. Hoje à noite estarei no canal Consignado Inteligente de Tiago Parigiani. Amanhã, quarta-feira, eu voltarei a falar sobre esta PEC no canal Brasil Novo, novamente. E encerrarei a semana na sexta-feira, ao vivo, em canais para debatermos tanto a medida provisória 1006 e principalmente a PEC dos pensionistas. Por que é tão importante? Porque o trabalhador de hoje será o aposentado de amanhã e possivelmente o pensionista de amanhã. E se não mudarmos esta lei, não se consegue mais ou não se conseguirá pegar 100% da sua aposentadoria. Então não achamos justo. Então convidamos a todos para hoje à noite, às 19 horas, no canal Consignado Inteligente de Tiago Parigiani. Então pedimos a participação, a colaboração de todos. Hoje à noite, às 19 horas, no canal Consignado Inteligente de Tiago Parigiani. Nós precisamos da ajuda de todos vocês. A primeira parte ficou pronta. As comissões estão sendo formadas no Congresso Nacional. Esta proposta será protocolada no Senado Federal pelo líder do PDT, que é o senador Everton Rocha. Então está tudo sendo encaminhado.
Como ainda muitas pessoas têm dúvidas sobre esta PEC, a chamada PEC dos pensionistas, nós estamos tirando essas dúvidas ao vivo, participando de canais de amigos, para que todos tenham consciência o que nós pretendemos com esta PEC. Reiteramos que não é simples nem é fácil. Também não estamos aqui prometendo que ela será aprovada. Estamos prometendo a boa luta. Esta PEC é de minha autoria, porém, cidadãos comuns não podem protocolar em seus nomes projetos de lei, PECs no Congresso Nacional. É preciso um parlamentar para protocolar. E esse parlamentar será o senador Everton Rocha, líder do PDT no Senado Federal. Então, hoje à noite, às 19 horas, no canal Consignado Inteligente de Tiago Parigiani. Hoje é terça-feira, dia 23 de fevereiro de 2021. Muito obrigado a todos.